Meu novo lar. Olha só que coisa linda. Que sítio lindo, todo iluminado. Pessoal ali conversando, família, sentadinha no chão. Ali é a nossa plantinhas, tentando cultivar um pouco elas. Tá quase pegando. Pessoal ali na fogueirinha. O pessoal gosta muito. Ali é a caixinha onde está as abelhas, a colmeia de abelha. O sítio vai lá para trás, que não dá para ver aqui, fica lá, tem daqui uns 100 metros ou mais para baixo.